something. Could've seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here waiting for you with open arms. How about you coming close so we can do my place? Maybe we can try meeting up by 7. You'll be staying over, so it's guaranteed. I'll... Como é que vocês estão, hein? Todo mundo bem? Dormiram bem por aí? Por aqui tá tudo bem. Um amanheci, gente, inspirador, como eu falei pra vocês. E aí já aproveitei pra colocar meu corpo em movimento logo cedo, né? As crianças dormindo, mesmo de férias. Já me exercitei aqui com a plataforma Queima Diária. Ei, gente, vocês estão pedindo para me mostrar um pouco mais, né? Da onde estamos, então deixa eu compartilhar com vocês. A começar por esse cantinho aqui, ó, que é o cantinho Bar Café, né? Aí tem uma plaquinha aqui, ó, bem-vindos à Casa de Praia. Olha, aproveita para pegar o arroba aqui, ó, casa.temporada. Ih, já tô até mostrando a senha do Wi-Fi, né? Mas vem esse quadrinho aqui, né, gente, de bem-vindos. E aqui é uma edícula completa, que tem esse cantinho do café, tem geladeira, tem uma pia bem espaçosa, ó, bem agradável, fogão. E aqui tem nada mais, nada menos do que um cantinho do churrasqueiro com forno a lenha e fogão a lenha. Tô falando lá no YouTube, gente, eu preciso fazer alguma coisa aqui nesse fogão a lenha, né? Que eu gosto muito. Aí, olha, tem bancada aqui por todo esse espaço. Essa mesa aqui, gente, que é maravilhosa. Já tomamos café, já trabalhei um pouquinho. Super agradável ficar aqui. Porque aí eu tô trabalhando e tô o quê, gente? Olhando as crianças ali, ó. Na piscina, no parquinho. Tá se divertindo aí? Tem uma piscina maravilhosa. Eu fiz um tour completo. E aí eu vou colocar no canal pra vocês. Mostrei tudo aqui bem certinho. Olha que piscina gostosa. Vai aproveitar um pouco mais? Corre! Pensa no restaurante preferido do Beto. Gente, muito maravilhoso. Hoje a gente pediu um prato ainda mais especial, né, amor? Nossa, muito perfeito.